Platina Lô! Daquela vez, show no Carlos Max, mais de 6 mil pessoas, Luz foi. O nosso... Aquele 6 mil mesmo... pessoas a gritar, queremos o nosso dinheiro. Nós que já fizemos dívida, estamos... Deu errado. Mas graças a Deus conseguimos superar, mais tarde depois, entramos com a garra toda e quem lá esteve confirmou que foi um show. Ei. Maravilha. Ah, Charles Boisande Konanga, e lobby, bato bocufa. Nana zolo banco, como nanga Charles Boisapoitien, ba, congolês, bozo, boma bato. Yo, waza musique angola, hein? Yo kufa. Lelo, demilicateur. Não estou a entender. Essa é a nossa colega. Tempo muito tempo nos Estados Unidos. Yeah. Há muito tempo nos Estados Unidos. Ah. Viveu na rua Obama. Obama. Sim. Ali mesmo, depois de passar o mesmo Bush. Logo. Pagamos o curso intensivo de algumas horas. Por isso é que ele fala bem inglês. Yes. My classmate is Beyoncé. Beyoncé? Classmate. Enable. Ah, você não é vizinha. Foi vizinha dele. Continua. Ela tá entendendo. Não, continua, speak. And you stay in Angola. Não, tá saindo bem. Continua, acredita. You stay in Angola yesterday or today? Como é que começou a vossa carreira humorística? É tipo filho indesejado, tá vendo? Nós chegamos, estávamos lá, e nós quando assistamos já estávamos lá. Oh. Yeah. Então, como é que chegamos lá? E fomos obrigados, e quando chegamos lá, é que começamos a investigar, porque as pessoas exigiam mais de nós cada dia que passava. Uhum. E de tanto investigar, tanto pesquisar, tanto ensaiar, quando assustamos, éramos humoristas. Okay. E depois é que fomos saber o que é que nós fazíamos, porque nós não sabíamos, só sabíamos o que fazíamos. Uhum. Depois de investigar, começar a fazer tanto, chegamos, não, para aí, o que fazemos deve ter nome. Investigamos novamente. Isso é muita filosofia. Nossa, não, é muito simples, para não começar, não comece, tá? O que é que espera dessa noite? Muito humor. Gosta de rir? Gosto. É sempre bom, né? Yeah. Depois de um dia cansativo? Sim, para tirar o stress. Uhum. Estamos a trabalhar muito no álbum da Chelsea, então. Epá, é preciso. E para os fãs da Chelsea, e o que é que eles podem esperar? Um pouquinho da antiga Chelsea, do primeiro álbum. Uhum. E uma Chelsea nova, inovadora. Bem, hoje vou fazer uma pequena atuação, não é? Cumprir com o meu dever, que é cantar e tentar me divertir o máximo com os nossos Tunesa. Música nova? Música nova, não será dessa vez, acho eu. Mas o meu clássico, o Cusa, que está errado, sim. Vamos ver, se houver tempo para a nova, porque um cheirinho assim para a Platina. Qual realmente é a idade? Bem, eu digo sempre que nós já vamos fazer 13 anos, dia 3 de março, são 13 anos de Tunesa, mas a oficial que o Tigre disse são 11. 13 porquê? Porque nós começamos a fazer teatro e também começamos a fazer os Tunesas e nós descontamos os 2 anos. É por isso que o Tigre disse que temos a idade oficial, que é 11. Mas para mim são 13 anos de carreira, 13 anos de trabalho, muita humildade, muita
boa vontade de fazer rir esse povo maravilhoso que é de Angola. E não só, porque agora estamos a fazer Portugal, Moçambique e outros países de língua portuguesa. Acredito que nós vamos continuar, pelo menos chegar no 30. 30 é bom número. Pelo menos 30 anos de carreira, 50. Outros andar já de pau, né? Bengala, mas... Já imaginaste quem do grupo andar de bengala? Já imaginei o Tigre. O Cisalto nunca vai andar de bengala porque ele é baixinho. Não tem como, mas é o Tigre o Gilmário. Estamos a correr risco. E o Costa? Não, Costa já anda de bengala, só que ele ainda não deu conta, já anda de bengala. Poxa. A costa dele já é assim, né? Ele tem umas costas assim. Mas são pessoas muito, muito divertidas, gostamos-nos um ao outro, respeitamos as ideias de cada um. É por isso que nos mantém até agora, os 13 anos, que vamos fazer dia 3 de março. Projetos? Não, há muitos. Nova Vida, Talatona. Agora o projeto do Quilamba, que é fantástico. O país está de parabéns, uma cidade nova. Ih! Oh, cá! O da truque de 20 nunca cresce, o que são fã? Não, bom, lá em casa, minhas filhas. Vamos fazer uma foto para minha filha, até ver. Gosta muito, pá. Aquela nunca, quando ouve todo isso, é difícil. Bem, minhas senhoras e meus senhores, hoje conversas em Tuna Baby. Eu tenho aqui Anselmo Ralph, artista magnífico, que está no mercado há muito tempo. Anselmo, boa noite. Boa noite. Bem-vindo. Boa noite. Muito obrigado. Eu sei que o Anselmo terá um show ainda agora, não é? Sim. Que será na tenda do Odessa Pia, exatamente, já sei, precisa. Não se preocupa, não se preocupa, é o apagão, é a emoção. Normalmente era só para ver se quem ia ficar aqui quando a luz fosse, eu ou você. Está comprovado, nada a pele mais clara ficaste. Portanto, Anselmo Ralph, na sua história e carreira musical já tem quantos discos? Eu acho que já são aí uns 5, não é? Não, eu lembro. Porque qual foi o primeiro disco que lançou? Histórias de Amor. Não, foi o primeiro disco? Sim, foi Histórias de Amor, exatamente, que lançou Anselmo Ralph. E neste disco teve a participação de Santocan, exato, a Miguel, exatamente, só para confirmar. E ainda sabemos que o Anselmo Ralph tem estado a fazer uma turnê de espetáculos por fora. Então, quais são os países? Todos. Lisboas, né? Exatamente, Lisboa. A Europa toda, exatamente. Estou informado, exatamente. E nós gostaríamos também saber do Anselmo, não é? Também esquecemos essa pergunta. Alô? Sim? Oh, pai, boa noite. Sim, boa noite. Eu sou o Guilherme, que já mandou com o mando. Pai, eu estou a ver esse menino que tem. Eu gosto, o Anselmo, o rato, não é? Sim, o rato. O rato, verdade. Oh, filho, eu gosto, o Anselmo. Tu me dá um abraço de longe, como diz a criança, um culo. Você me dá um culo. Faz favor. Dá um culo. Sim, filho. O filho que está aí. Não, aqui na câmara. Sim. Oh, filho. Eu aqui estou a ter problema por causa do teu pessoal. Oh, Zuko Yang. Oh, vou te ligar. Oh, Kai Yang. Está entendendo que eu gosto de um bundo? Sim. Eu estou entendendo. Eu estou falando do ombro. Sim. Por conta, aqui na minha fazenda, a minha mulher já não me obedece. Por quando o Anselmo Ralph cantou, não costuma pôr mulher para deixar para andar no chão. E naquele dia todo mundo está a obedecer, mas os meus bois, desde que você cantou, não me obedecem. Mas você, o que é que os bois têm a ver com a música do Anselmo? Filho? O que é que os bois têm a ver com a música do Anselmo? Não, o Anselmo cantou no verso da música que a minha mulher meteu o caroço perto de boi. Como? Quando? No disco.
está bem. O Tiju está bom, está bom, está bom. E continua na França? Não, já veio de França. Mas ninguém lhe nega, até agora mesmo. Sim, sim. Aqui agora problema, sim. O problema é que o meu Tiju, Mas eu tenho mesmo um tio chamado Ju. Oh, só se é de gente que fala. Meu tio, Tiju. Vou encostar aqui e falar, mas não está calado. O que aconteceu? O Tiju cresceu sempre como o mais feio da família. Sempre mais feio da família. Quando, sabe, normalmente aquele mais feio da família estica feio. Está falando de tigre, né? Não. Então, Tiju, passava a estigar as irmãs, mas quando quisessem acabar com a fama do Tiju, era sempre: sou feio, você é o mais feio da família. Então ele lá cresceu, começou a trabalhar na Sonangol, foi passar umas férias em França. E depois de voltar para a França, quando estavam todos em família, quando começou a estigar todos depois de beber, eu disse: ah, Ju, você é o mais feio da família. Ele pôs o copo. Nunca! Vocês andavam a mentir muito tempo, vocês. Eu fui para a França. Estava a polícia, loira. Estava a piloto. Todas as pessoas estão a dizer: bonjour, bonjour. E quem me chama feio? Filha da conta! É melhor não fazer piada, senão vão nos tirar o pão, galera. Ô, esse juiz já é bonito, tem fã. Começa mais a tua piada, não vou me cortar, já estou hábito, não, né? Vamos te ligar, canta, não vai dar, e tal, e queixo, mambo. Põe a carroça, fecha o boi, mas não é mambo, não. Baixa a boca. Mas vocês não gostam, não façam piadas com vocês. Não, da outra vez, tá? Liguei pro calado. É calado, me ligam. Então, calado atendeu e disse: Bonito, daqui fala do Porto. Nós queremos contratá-lo para fazer um show cá em Lisboa aqui. E tudo pago, tudo que quiser, eu que quiser, nós pagamos. Então, calado. Se emocionou já. Então, calado. Alô? Olha, vou desligar, tá bom? Desligou. Depois vou até ligar. Olha, daqui fala, é um empresário conhecido aqui do Porto. Então, o senhor não vai desligar a telefone na cara. E como é que eu vou fazer, então? Mas em português, como é o que é, pode ser? O calado, se você calado se nervou, olha, eu ainda não comi, deu fome. Tô nervoso, eu disse: ah, calado, lá apanhei. Calado, lá apanharam. Não, qualquer mambo que assim, há famas e famas. Tem um que quando é famoso, é mesmo famoso, tem aquela fama que tudo que ele te fizer vai ficar como fama. A história. Nós já falamos aqui, essa hora mesmo você vai passar na rua, mas você chega a te disparar, vai ficar rico dessa disparada. Assim mesmo você tá passando nada. Jovem, vai a merda. Você vai escrever livro, disparado do pé. Oh, mano, há famas e famas. Eu tenho que fazer. Mas, Gilmar, nos liga. Espera. Você quer cantar, né? Sim. Deixa o outro cantar. Deixa ele cantar. Diz uma mugueno, essa cunha bela, cunha bela, cunha bela. O Maia cantou pouca azul. E não importa se o merengue é da Nani. A Giga já cantou Mangonha. Patrícia já chutou Pacheco. E no final veio o Damásio. Eu sou a outra. Por que que o Niki já não canta? Ou o Macamani? Eu acho que não cantar. Kaki Shaka, Kaki Shaka, oh baby. Ei! Não, tá vendo a voz que tá saindo do fundo do Anselmo? Kaki Shaka. Bem, senhoras e senhores, convosco o Anselmo Rolf!
coisas que até magoam. Sim, eu digo tantas coisas feias. Alguns nomes nos chamamos, mas depois eu me arrependo. Como é que é que você sente? Sim, sim, sim. O que na raiva eu te digo, você é uma fala por mim. Não diga não, pois na verdade o que eu sinto é que tu, você sabe que pra mim és a única mulher que me completa. Fica sempre um segundo inquieta. Tu pra mim és a única mulher que me satisfaz e com a sei que não sou uma qualquer, por estás perto de mim é que eu me sinto assim. Esse amor me faz bem. Eu, Chelsea Chantel, sou platinada. Eu, Johnny Ramos, sou platinada. Olha, não estão aqui para dizer que os tunesas são platinados.